Fala pessoal! Hoje, carré de cordeiro no sous-vide. Vamos ver como é que fica. Bom pessoal, a receita de hoje vai ser bem rapidinha, que essa semana eu tenho que gravar dois vídeos, que no final de semana eu tô indo pra Olímpia, que eu tenho um casamento, senão na segunda não vai ter vídeo, então eu já vou deixar tudo pronto. E aí eu já resolvi fazer um cordeiro. Na verdade essa peça tá com 400 gramas, eu achei que ela tá meio magrinha, podia estar um pouquinho mais gorda. Aí depois que eu abri o pacote aqui, só que eu acabei vendo. Mas enfim, pra temperar ela, sal e pimenta do reino, tomilho e manteiga. E aí depois que tiver pronto, uma geleinha de hortelã com menta. Não, ao contrário, menta com hortelã. Bom, vamos preparar agora. Aqui, sem segredo, sal, pimenta, um pouquinho aqui do tomilho, aquela viradinha, sal de novo, e a pimenta, e mais tomilho. E agora é só colocar dentro do saquinho. Pô, mais fácil que isso, acho que vai ser só comer, só. E não podemos esquecer a manteiguinha, né? Ops. Pronto. Ó que belezinha. Agora vamos selar isso aqui. Pronto. Ó. Bonito, hein? Bom, pessoal. Eu vou deixar por uma horinha. E eu setei para 54 graus. Que, ó, tá bem fininho. Não tá muito grossa, né? Aqui. E vamos ver o que vai virar, né? Colocar aqui dentro. Agora é esperar. Já deu uma horinha aqui, vamos tirar agora. Ligar aqui, olha. Parece que tá bonitinho, hein? Vamos abrir isso aqui. Nem vou falar como tá o cheiro, não é? Vocês já devem saber. Vou fazer um teste hoje. E eu vou finalizar ela na frigideira, mas eu acho que eu vou pôr essa manteiguinha que ficou aqui. Vamos ver o que vira, né? Vamos virar aqui primeiro a manteiguinha. Ixi. E aí vamos colocar ele com a gordurinha para baixo. Ó. Opa, pegou. Agora vamos deixar aquele um minutinho aqui antes de cortar. Bom, já deu uma descansadinha aqui. Vamos cortar agora pra ver como é que ficou aqui, né? Opa, tô pegando um osso aqui. O osso tá difícil aqui. Ó, não tô vendo o osso, mano. Esse aqui vai ficar mais fácil. E não pode faltar aqui a geleia, né? Deixa aqui. Mas ó, ela ficou bem vermelhinha. Parece que tá bem suculenta aqui. Ó, dois lados. Ficou bom. Só a ponta parece que deu uma... Acho que ficou bom. Vamos ver. Agora chegou a melhor parte, né? Vamos experimentar. Tá vermelhinho. Acho que tá macio, hein? Vamos ver. Nossa, que ficou bom, hein? Tá bem bom, viu? Tá bem molhadinho. Nossa, que fica bom, hein? Nossa, aqui assim perto da gordurinha. Nossa, esqueci de comer com a geleia. Vamos pegar um aqui assim. Fazer o corte aqui. Ó, esse aqui é a ponta. Esse ficou mais passado um pouco. Vamos colocar a geleia aqui em cima. Dá pra ver que essa é a pontinha, que era o canto, né, do carré. E aí, como ficou fritando mais, então ele já tá mais branquinho, não tá tão vermelho, né? E aqui com geleia, vamos experimentar. Ó, nem falar, né? Experimentar de novo. Aqui outro pedacinho. Ó, aqui sim, aqui tá vermelhinho. Tá no ponto certo aqui. Já com a geleinha aqui em cima.
Dá uma pátia a diferença essa do meio pra do canto, da pontinha, viu? Nossa, isso aqui é muito melhor do que a do canto. Mas aí o legal é dar uma roidinha aqui no osso, né? Ah, uma coisa que eu não falei. Que na frigideira, aqui em cima, na parte do osso, assim não deu pra fritar, né? Porque não sei se precisava colocar mais manteiga pra ficar jogando. Ou se não, acho que aqui podia dar uma queimada no maçarico também. É que a última carne eu queimei no maçarico, então essa eu resolvi fazer na frigideira. Mas ó, bom, hein? Vou comer sozinho isso aqui, acho. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Segunda-feira tem mais vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal.